O que achas? É que nunca esqueces, tão feio. Eu nem sequer sei isso, a burra. Tá doente. Doente o caralho. Não me sei zangar, só perguntei por perguntar. É para tu saberes que estou com o cu destapado. Por que, querido? Por quê? Não sabes? Não sou vidente. Não és vidente, né? Mas eu vou te ensinar a ver bem. Arrejaste-me, porra! E ainda nem te fiz Mas nada. Que porra te fiz? Que porra tu me fizeste? Que porra tu me fizeste? Sabes porquê que não saí daqui hoje? Não sou teu guia, eu não prendo a ninguém. Então é isso, né? Tu não prendes a ninguém, não és vidente, não és meu guia. Mas eu vou te ensinar. Arrejaste-me, porras! Bem feito. Só pode ter sido aquela puta da 102, pois não? Fez a mesma coisa com todos os homens do prédio. Acha essa última gostosa, mas comigo? Comigo não tem disso. E ela não me conhece. Não me conhece. E se eu tiver a falar de novo com ela, eu te faço um feitiço. E dos grandes. Cala a boca, pá. Tu sabes muito bem que aquela mulher não tem nada a ver com isso. Ah, pronto. Já vi que entraste na lábia dela. Fez a mesma coisa com o marido da Marezinha. Foi lá queixar que ela estava perdida na noite, porque a viu grávida e tudo mais. O moço foi atrás dela, bateu-lhe tanto, que ela foi parar no hospital. E eu chego a me perguntar como é que Maria aceita um homem como esse. E lhe bate tanto. Porque é a coisa certa que ela tinha que fazer. Ela é otária! Otária! Eu não gosto nada desse cara, desse tipo da Mariazinha, mas o gajo sabe viver. Sabe viver é pra merda. Se não fosse a Maria cuidar dele, eu não estava perdido por ele. Mas eu sei que tem que ser. Quando uma mulher gosta de um gajo, tem que dar o bem bom e pronto. Mas comigo não tem disso. Eu quero te ver quando eu te afrontar uma dessas. E tu hás de voltar aqui de rastros. Não tens coragem. Apronta mais uma vez aquilo que tu aprontaste hoje para ver o que vai ser bom. Mas o que eu fiz? Queres fazer desperta, né? Não, eu não sei o que eu fiz. Eu não sou nenhum idiota, viste? E olha aqui, eu tenho uma lembrança para dar e vender. E se queres te fazer despertinha, eu vou encher essa tua cara de socos. Vai, explica lá o que eu fiz. Queres saber o que tu fizeste? Claro que eu quero. Chonado! É, chonado. E eu comi minha. Sua merda. E sabes porquê que eu estou aqui? Sabes porquê que eu tenho que te aturar? Sei, sim. Sabes, né? Sei. E porquê que eu te aturo? Vai, dinheiro. Por causa de quê? Dinheiro. Não estou a ouvir. Dinheiro! Mas alto! Dinheiro! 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 Por causa de dinheiro. Isso mesmo. E só por causa do dinheiro que eu te aturo. Só por causa do maldito dinheiro que eu estou aqui. Suvado das candongas, pá. Estou assim de mulheres que querem me dar o bem bom. E não vai ser você que vai me atrapalhar. E você sabe muito bem que há muita mulher que quer me dar boa vida. Sabe ou não sabe? Sim. Agora para de fazer drama. Drama? Drama? Alejado-me, porra. Bem feito. Para tu aprender já não te meteres com bom. Eu estou aqui sem nenhum dinheiro. O que é que ela diz? A culpa não é minha. É porque eu não sou vidente. É porque... Eu sou teu macho. E se eu estou sem nenhum dinheiro, quem é o culpado? Estou a falar contigo? Não sei. As paradas que te dei agora não serviram de nada, né? Não sei. Ei! Eu te dou maldito dinheiro. Que ficou ali na cabeceira. Levas para onde? Que dinheiro tu quer? Não tem nenhum dinheiro ali. Deixei dinheiro ali sim. Hoje de manhã. Que não tem nada, nem na minha carteira não tem nada. Vai, eu deixei dinheiro aí. Se tu deixaste dinheiro aqui, quer dizer que ele voou. Ele voou? É melhor você parar aí para teu próprio bem. E é melhor tu ficar
achei que isso era pior para ti. Essa tua cabeça de fumo esquece de tudo, não é? Quem cheira a cabeça de fumo, o quê, pá? Se tu tivesse deixado o dinheiro, eu já teria mandado embora há muito tempo. Teria a fumar essa hora. Vai. Eu deixei o dinheiro aqui. Como todo dia. Se tu deixaste o dinheiro aqui como todo dia, quer dizer que alguém levou. Alguém levou. E não fui eu. Jura? Ah, ah, ah. Pra mim foi desgraçado. Que desgraçado? O veludo. Não. Ele não teria coragem de fazer uma coisa dessas. Ele não entrou aqui depois que eu saí. Como é que é de saber? Eu tava a dormir. Tava a dormir. Então os dois... Tá bem. Ele entrou aqui, tive a dormir, viu o dinheiro, levou e foi embora. É melhor chamar esse desgraçado. Veludo! Sim? Vem cá! Quem chama? 4-3! É pra já! Ai, seu vato! Merci! É o senhor que quer falar comigo? Ou é a Neuza Sueli? Ai, eu adoro esse nome! Neuza Sueli! Já acabou, né? Já acabou? Agora ouve bem o que eu vou te dizer, seu viado de uma figa. Escuta aqui, se o senhor começar a falar mal comigo, eu vou embora, tá? A Neuza Sueli sabe como eu sou, eu não tô lendo desaforos. Cala a boca! Tá vendo, Neuza Sueli? Depois não reclama quando vem fofocar contigo aqui. É por essas coisas aqui. Ninguém gosta. Nós ainda estamos só a começar. Tipo, pra mim é o fim. Ai! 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 Veludo, começa a falar. Seu bruto, cafetão! Veludo! Você vai falar, não. Falar o quê? Onde está o meu dinheiro? Eu não sei de dinheiro nenhum, pá. Não sabes de dinheiro? Não. Você não entrou aqui hoje? Eu não entrei aqui hoje, eu não sei de dinheiro. Onde está meu dinheiro? Eu não sei de dinheiro. Veludo, não mente, não mente. É melhor você começar a falar a verdade. Porque se você não falar a verdade, eu vou te pôr primeiro no cu. Ai, não. Socorro. Neuza Sueli. Neuza Sueli. Por favor, por Jesus. Não deixe que ele ponha primeiro. Então começa a falar. Começa a falar. Rápido, rápido. Falar o quê? Tá todo mundo chapado aqui, o quê, pá? É melhor você dizer onde está meu dinheiro. Vai bater na cara da tua mãe. Você é um mentiroso de merda, pá. Onde está meu dinheiro? Você entrou aqui quando eu estava a dormir e levou meu dinheiro. E foi dar ao meu do Dubai. Escuta aqui, eu não sou ladra, tá? Não sou que nem você que vai dando dinheiro para os teus homens. Eu vi o rapaz a sair do teu quarto. Sou invejosa, ele gosta de mim. Ele gosta do meu dinheiro e você levou meu dinheiro para dar a ele, para ele namorar com ele. Eu não entrei aqui hoje. Por tua causa ele foi brada do Fábio, sabias? Neuza Sueli. Não, contigo eu posso. Não, não vais poder nada com ninguém. Silvado, que músculos! Ah, eu vou matar essa bicha! Primeiro meu dinheiro, depois pode matar. Senhor, onde está meu dinheiro? Vamos conversar. Não quero conversar nada contigo. Onde? E corta a cara ou fala a verdade? Corta! Corta a cara ou fala a verdade? Estou me perdendo. Ah, fala de frescuras, pá! Minha amiga, olha, você me perdoa, é que eu não aguentei, deixa lá, eu entrei aqui para arrumar e vi o dinheiro ali, levei e dei para o meu do bar. Caralho, você levou meu dinheiro e foi dar para o meu do bar todo o meu dinheiro? Eu só dei metade. E outra metade? Comprei um baseado de erva com o tio João lá embaixo. Satana, eu aqui a me tratar, eu aqui a passar mal, você, caralho, pá! É vício, seu vado. Quem tem que aturar teus vícios? Eu vou devolver, eu peguei porque ia te devolver, seu vato. Não viação nunca, né? Não, no final do mês, no meu pagamento. E eu tenho cara de quem vai esperar o final do mês para ter meu dinheiro? Eu já é dia 27 hoje. Não com isso, ter hoje. Por favor, eu vou te devolver, seu vado. Nossa, sua irmã, eu vou lá. Te queixar na dona Teresa. Ih, não, não, dona Teresa, não. Pelo vou te queixar na dona Teresa, sim. Eu preciso desse emprego. Por favor, seu vado, eu vou te devolver o teu dinheiro. Não me mete em encrenca. Quer me devolver meu dinheiro? Sim. Eu vou cobrar em dobro. Em triplo. Não, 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 em dobro. Em dobro, eu devolvo o teu dinheiro. Confia em mim. Ah, ele vai pagar, ele vai pagar. Ele quero só ver, quero só ver. É, mas você nem sabe como eu sou. Eu quando prometo, cumpro. Nem que me lasque toda. E já fumaste? Não, que isso. Não trato disso quando estou a trabalhar. Olha, fico muito chapada. E onde é que está o fumo? Ei, onde é que tá o fumo?
da Suaze. Ei, ei, ei! Não quer ver essa porcaria aqui? Não toca. E você fica quieta aí. Dona Teresa não gosta de fumo aqui. Faz a confusão e eu tenho que ouvir barulho. Ela é que se foda, pá. Ela é que se lixe. Eu não quero ouvir barulho, Dona Teresa, por tua causa. Você também pode ir se lixar. Olha, calma, minha amiga. Você sabe como é que são esses homens. São todos uns brutos. Seu Vado, você deixa dar um tiro, né? Não. Porque eu ainda nem fumei. Por favor, seu Vado. Não se assole, diz pra ele eu fumar. Mulher não manda aqui na minha casa e eu já disse que não. Por favor, seu Vado, eu ainda nem fumei. Eu me sacrifiquei para fazer esse chá. É? Preferes o quê? Erva ou miúdos? Essa pergunta é difícil. Cada coisa no seu tempo. Seu tarado. Por favor, seu Vado, vai, deixa lá. Queres fumar, né? Quero. Ei, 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 ei. Na minha mão. Seu Vado. Sua bicha de merda. Sai daqui. Vai embora. Desaparece. Solta, pá. Com essas tuas unhas sujas. Escuta aqui. Eu não fico quando me querem, pá. Você é que me chamou aqui. Aliás, pensei que quem mandasse nesse galinheiro fosse o galo. Pelo visto é a galinha velha aqui. Sai daqui. Vai embora. Vai embora. Não quer saber de ti. Sai. Estás a achar-me bonito? Nojento. Ah, não enche o saco, pá. Eu não sou desgraçada. Você é uma chata. Eu não sou descarada. Então você freira. Olha que eu tenho moral. Até depois de velho eu também teria moral. Eu não sou velho, eu tenho 20 anos. De experiência, né? Seu merda. Sabe, quando tu estás assim irritada, dá para ver o quão tu estás apagada. Eu já disse que eu não estou apagada, eu estou cansada. Cansada! Estás cansada? Então vai tirar umas férias, aposenta. Tu mereces, precisas. Não preciso nada disso. Eu antes era limpinha com qualquer mulher aqui. Não força a ideia. Há 20 anos atrás, era uma bebê. Tu és velha. Velha não. Velha sim. Sou merda mesmo. Acho que eu não entendi teu negócio com veludo aqui. Ah, tá vendo, tá vendo, tá vendo. Vocês as antigas só vêem malícia em tudo. Aquilo me embrulhou o estômago. Oh, a vovó das putas agora tá metida a família. A vovó das putas é a puta que te fez. Dobra a língua pra falar da minha mãe. Você é velha, pá. No outro dia que eu te encontrei aqui a dormir, você estava a roncar, parecia um porco. Um porco. Eu aproximei ali para fechar tua boca, mas aquilo era um nojo. Um nojo, mentira. Meu Deus. Mentira, pura mentira. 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 Eu olhei para mim, um jovem apresentável. E depois olhei para um bagaço. Aproximei. Será? Pelo menos este corpinho aqui dá para o gasto. Puxei teu cobertor. Com os dentes fui tirando tua calcinha. Acariciei-te, acariciei-te. Tirei teu sutiã. E pro meu azar, as papaias voaram cada uma para o seu lado. E nem sei porque que não fui embora. Quer que não foste embora de vez? Porque estava à espera de dizer isso na cara. E enquanto isso, levas o meu dinheiro, não é? Claro, eu não sou doido, nem nada. Enquanto isso, eu trato de mim lá fora com mulheres mais novas. Teu negócio é viado, eu vi isso hoje. Ah, para com isso. É viado sim, e tenha vergonha na cara. Quem tem que ter vergonha na cara é estupa. Que não consegue segurar um homem aqui, não consegue agradar um homem, ainda fica com ciúmes do maricas. Fala. Eu tenho homem a hora que quero, seu chato. Sabe, estava a ser uma coisa tão boa até você estragar tudo com a tua rabugia. Eu não sou de menager. Oh, puta que não gosta de menager porque está cansada. Eu não estou cansada, não. Então o quê? Eu tô. Epa, sabe, as mais novinhas... Sabe que procuraram homem todo dia, sabe? Eu sei, as mais novinhas só fazem isso. Abrem as pernas e estão a faturar. Agora uma velha raquítica tem que trabalhar, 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 trabalhar para agradar o cliente e suportar o cafetão aqui. Mas olha,
É assim nas famílias. Os homens só se casam por interesse, porque para se divertir, eles procuram as mais novinhas por aí. Por hora eu tenho 5 homens. Ah, sou chato. E por que me aturas se eu sou chato? Pô. Tu sabes. Sou bom de cama, né? Ah, isso é verdade. É, só que faz um mês que não te procuro. Mas uma verdade mesmo assim, levas o meu dinheiro. Muito pouco dinheiro. Mas a culpa não é minha, pá. Não é minha. Aí na zona tem um novo delegado que quer bancar por taxas. Tudo em ordem, tudo mais. O que eu posso fazer? Nada. Os fregueses estão comigo. Eu e o João e as minhas colegas também estamos comigo. É para fazermos o quê mais? Hã? O quê? Mas parece... Comandante, comeram tamarindo. Tudo volta ao normal. Tu és mentirosa. Sai por aí e pergunta. Vai saber. Isso aí é desculpa de velha. Velha não. Velha sim. Velha não. Velha sim. Não, viste o que o velhudo disse? O quê? Ele te chamou de galinha velha. Despeito de bicha. Ah, é? Agora mostra teus documentos. Onde? Eu tenho 20 anos. 20? E vi já no passado. Você tenho 20, sim. Tenho 60, 80 anos. 20 pá. Anos. Eu não saio por aí a dizer que o vado das candongas é um 30. Ei! Fala baixo. Isso não pode sair daqui. Ah, até porque você é velha mesmo. Ah, eu tô cansada de ti. Tô cansada, pá. Tô cansada. Sempre que eu passei o dia toda à procura de homem. Pra cima e pra baixo. À procura de homem. E o que eu encontrei? Aquilo era um obeso. Uma tonelada, sei lá. Ele ficou em cima de mim. Babou, fedou, arrotou, beijou todo o pedaço a falar da família dele. Babou de novo. E nem satisfeito ficou. Minha vontade era de voltar pra casa. Encontrar meu homem de boa. Ter uma massagem gostosa, aquela rapidinha que só tu sabes fazer. Mas não! Me insulta, me bate, me chama nomes e tudo mais. Eu tô cansada! Cansada! Eu já não sei o que fazer. Eu chego a pensar se tu, o veludo e eu somos pessoas. Porque essa vida que nós temos de insultar todos os dias, eu já não aguento. Isto é uma vida de merda! Merda fedida! É mesmo. É mesmo o quê? Tu és uma velha cansada. Pelo menos me deram um sexo gostoso. Percebeste?